Chegou o momento do bebê. É tão importante, tão significativo esse momento que todos ficam a esperar. Sobre dicas, orientações, prevenção e muito mais a gente tem a esperar. Hoje nós trouxemos duas profissionais da área de saúde, da Secretaria Estadual de Saúde, e elas vão falar um pouco sobre cuidados da primeira infância. Talita Monteiro. Obrigada, Renata. É um prazer imenso estar aqui com vocês. Eu faço parte da equipe de teleeducação do Núcleo de Telesaúde. E Luciane Xavier. Muito obrigada pela oportunidade de estar aqui. Eu faço também parte do núcleo de telesaúde na parte de web design. Muito bem. Muito obrigada por estarem aqui, né, pelo apoio da Secretaria de Saúde. E nós temos aqui, trabalhamos com a primeira infância, então temos toda a curiosidade, né, os responsáveis, para saber como é que a gente deve fazer prevenções em relação a esses cuidados que devem ocorrer em casa, já que esse tempo todo, né, é preciso nesse momento ficar em casa. O que é que deve ser feito? O que é que vocês nos orientam e vocês têm feito na área de saúde? Excelente, Renata. Essa pergunta é muito importante e é o que nos traz aqui também para compartilhar com vocês vários materiais que a gente está produzindo, com foco nos cuidados com a criança em casa. Considerando que muitas crianças estão em casa nesse período, né, de distanciamento social, então nós preparamos um material que é ilustrado. Nesse material a gente compartilha várias orientações sobre prevenção de quedas em casa e se ocorrer a queda, o que fazer. Trouxemos também outras temáticas que nos preocupam muito na saúde, né? Que são considerados problemas de saúde pública, que é relacionado ao afogamento em casa. Às vezes a gente pensa assim, né, que dentro de casa, se eu não tiver um tanque ou a piscina, a criança não teria um risco de afogamento. Tem, especialmente os bebês. Então a gente veio aqui hoje um pouquinho para compartilhar esse material e muitos outros projetos que a gente está desenvolvendo, considerando esse período da pandemia e a necessidade dos cuidadores compreenderem, né, a prevenção de acidentes com crianças e outros agravos que a gente também trabalha na saúde. É, quando você fala da questão de que afogamento, né, em casa, eu até nunca nem esperava isso. Mas que situações você poderia assim nos dar de exemplo, né, em que poderiam prevenir esses casos? Renata, tem uma situação muito simples e que a gente precisa ficar muito atento. A bacia do banheiro, aí você pode pensar assim, né? Isso não sai na mídia, mas são dados clínicos que a gente tem, né? De pesquisas, especialmente a criança mais nova, que a cabeça ela é mais pesada do que o resto do corpo. E se ocorrer um acidente, por exemplo, no, ou na bacia do banheiro, ou uma bacia com água, ou um balde, o balde é um risco enorme de acidente dentro de casa para uma criança mais nova, porque se tiver algum tombo e ela cair, ela vai ter dificuldade de se levantar, porque a cabeça dela, naquela faixa etária, né, menor de 1 ano, ela é mais pesada que o corpo. Então é uma situação que a gente precisa ficar muito atento. E uma dica: sempre deixar a porta do banheiro fechada, a própria bacia do banheiro fechada. Muito cuidado se tiver bebê em casa, usar balde para limpar a casa e tantos outros cuidados que a gente traz nesse e-book, né, que depois a gente vai dizer para vocês onde vocês podem encontrá-lo. Tem várias imagens que nossa amiga Luciane desenhou para a gente, que vai poder trazer mais detalhes, né, dessa produção. É muito importante isso sobre essa questão de prevenção de acidentes em casa, né? Principalmente quando a gente fala do bebê, que tem uma rotina, nós moramos numa região bastante tropical e que faz muito calor e tem essas situações, né? Então, me fale um pouco, Luciane, sobre os outros projetos que também
tem lá, né, na Secretaria Estadual. Outros projetos que também temos desenvolvido é a questão da orientação, certo? Para familiares e cuidadores de criança, os responsáveis que estão com elas na questão do processo de quem tem problema do Zika vírus e outras doenças raras. Porque a gente não tem apenas as crianças que estão ali correndo, brincando, mas também temos aquelas que têm as necessidades de ter aquele acompanhamento sempre perto. Então, assim, temos vários vídeos em relação à psicologia, fisioterapia e também da terapia ocupacional. Então, assim, essas crianças também precisam se divertir. Então, a gente tem tudo isso em uma playlist e com todas as orientações de profissionais de saúde para vocês estarem por dentro de tudo que pode fazer com elas também. É importante isso. Muito bom, Luciana, essa informação. Sabe por quê? Semana passada mesmo estávamos conversando com mães, né, de creches e elas falando, por exemplo, das particularidades das suas crianças e que aí como fazer com elas em casa nesse momento para que elas tenham uma rotina mais tranquila, para desenvolver as suas brincadeiras, as suas atividades, que nesse período da educação infantil, ele é fundamental, esse Isso. aspecto todo dos campos de experiência que nós trabalhamos. Então, ter esse material exposto, né, ter esse material, ter esse lugar que a gente possa acessar, é muito relevante para tantos profissionais da área de educação, os responsáveis e toda a população, né, de Recife. Isso e, mesmo. Além deles, né, dessa que fala do Zika vírus, tudo, vocês têm mais elementos que possam nos trazer em relação a esses cuidados da primeira infância? Sim, sim, Renata. Também pode ser acessado no portal do Núcleo de Telesaúde, que o acesso a esse portal pode ser por meio do site da Secretaria Estadual de Saúde. E nós temos algumas gravações que foram provenientes de web palestras com temáticas voltadas ao aleitamento materno, a brincadeiras também, né? Nós temos alguns vídeos voltados para o vínculo, a formação do vínculo nesse período do distanciamento, e muitos outros vídeos com profissionais que são referências na área da saúde da criança. Sempre estou observando o que vocês estão apontando aqui, que são aspectos bastante relevantes, importantes para esse cuidado, né? E quando fala também das brincadeiras, porque há todo um cuidado em relação à seleção das brincadeiras e em relação à faixa etária. E não é porque é bebê, ele não vai deixar de brincar. O bebê precisa ser estimulado para desenvolver todas as suas percepções, o seu olhar, todos os seus sentidos. E aí, tendo esse respaldo da brincadeira, juntamente com a base pedagógica e os profissionais de saúde atrelados, eles vão estar escolhendo de uma forma bem segura o que se pode Isso. realizar, né? Em relação, eu queria falar um pouquinho ainda da questão da prevenção, Sim. né? De acidentes em casa e que medidas podem ser tomadas, porque há uma série de situações na rotina da casa, que nós achamos que estamos seguros porque estamos em casa. Uhum. Para uma criança, né? Para um bebê, tudinho. Ele, digamos, no engatinhar dele, né? Vocês observam que há alguma situação em casa que possa ser geradora de algum acidente e como prevenir? Sim, tem diversas situações, mas eu gostaria de destacar aqui, que é uma coisa que a gente traz também nesse material, em relação a brinquedos no meio da casa, assim, né, no chão, tapetes, móveis, que são obstáculos que as crianças, pra gente, assim, que quer deixar a casa arrumada, tudo bonitinho, né, é importante, mas tendo o bebê em casa, a gente tem que estar muito atento para evitar quedas. E quedas é o primeiro, tá em primeiro lugar, assim, em relação a acidentes com crianças, e são situações que levam muitas crianças ao hospital. Você falando de quedas, me lembra muito então a questão. E pessoas, né, responsáveis que moram, residem em local que há acesso a escadas. O Isso. que fazer? Porque é um problema, é um conflito, né? Você tem o local, o espaço, mas aí precisa fazer essas adequações.
Quais são as orientações aí? Excelente, Renata. Uma das questões, assim, uma das dicas seria o uso do corrimão, né? Se for possível. Se não for possível o corrimão, mas ter o maior cuidado com o piso, se for possível usar algum material para evitar que a criança deslize, né? Às vezes o material é do tipo emborrachado, EVA, que você pode botar em algumas áreas, ou piso antiderrapante mesmo, para evitar que ocorra a queda. E lembrando sempre, né, que aí uma dica que é geral para a saúde, para qualquer área. As crianças não podem ter acessos, né, à rua, tem que ficar em casa. E principalmente se for a questão de acesso à escada, é preciso existir um impedimento para que essa criança chegue a esse local. Ela não pode chegar só com a supervisão, só junto a um adulto, né? Isso E mesmo. vocês me falaram que vocês tinham no momento que, que nós estávamos conversando antes dessa entrevista, vocês estavam me falando que também há um cuidado em relação à questão da saúde, né, de evitar o câncer. Isso, na verdade, é um projeto que a gente tem em parceria com o Hospital Oswaldo Cruz e o GAC, o Grupo de Apoio à Criança com Câncer. E esse projeto, recentemente, a gente lançou num novo formato de curso disponível para toda a população. Ele não é só específico para profissional de saúde. Então, quem puder, quem tiver interesse em fazer, pode acessar a plataforma do Núcleo de Telesaúde. E é um curso que ele vem trazendo dicas de como a gente pode identificar suspeitas de câncer na criança. O fato do câncer, assim, não seria a situação de evitar especificamente, mas seria a gente ficar alerta a algumas suspeitas e procurar um profissional de saúde para que essa criança não chegue no hospital numa situação muito mais avançada. E isso tem mostrado, né, de pesquisas mostrando que se a gente faz precocemente o tratamento, a criança tem uma maior sobrevida. Há um outro elemento também. Nós falamos muito da questão da saúde e tudinho, mas o cuidado com esse material que é produzido, né? Especificamente tanto para os responsáveis, mas tem que trazer uma linguagem adequada. Então, Luciane tem um desafio, né? Qual o desafio, Luciane, em relação a essa preparação desse material para uma temática na área justamente de educação infantil? Isso mesmo. Então, o desafio não é só questão lúdica, certo? Porque todo o material ele tem que ser voltado para as pessoas de todas as áreas, independente de ser da saúde, a pessoa da educação, a pessoa da administração, pois todo o material ele é voltado para qualquer um, entendeu? Possa identificar uma criança que pensa que está normal, mas ela está ali com alguma deficiência em alguma das áreas de saúde dela que precise daquela atenção diferenciada. Então, estamos trazendo nesse curso vídeos totalmente ilustrativos, apresentação de profissionais mostrando imagens, totalmente educativo. Os questionários são bem voltados ao material, tudo bem elaborado. E toda a plataforma de educação do núcleo, a gente vem trabalhando para que ela seja totalmente simples, para que as pessoas que não tenham tanto contato com a tecnologia, hoje com a pandemia, possam utilizar esse processo de educação para estar atualizando os seus conhecimentos e estar fortalecendo esse lado da suspeição precoce do câncer. Então, assim, crianças hoje, a gente pensa que não tem nada, né? Então, assim, mas hoje a gente tem uma maior preocupação também, porque elas são o nosso foco, é o nosso futuro. Então, assim, vamos cuidar e venham com a gente também fazer esse curso, porque está lindíssimo. Então, assim, nós temos muitas informações que precisam ser consultadas, além das dicas que as duas trouxeram. Obrigada, Luciane. Obrigada, Talita, né? E nós vamos passar um vídeo falando justamente sobre esse curso, não é? Que está aberto, como Talita já falou, a vários profissionais, aos cuidadores, aos responsáveis. Então, é importante que cada vez mais nós tenhamos o cuidado em relação à primeira infância. Vamos ver o vídeo? Segunda edição do curso. Fique atento, pode ser câncer. Apresenta conteúdos relacionados à suspeita e diagnóstico precoce do câncer infanto-juvenil.
O curso é totalmente online, com a temática voltada para linha de cuidado da saúde da criança e do adolescente. Seu lançamento será dia 28 de agosto de 2020, destinado para profissionais e estudantes de saúde. O curso é composto por 4 módulos, na modalidade online, com a opção de itinerário formativo, no qual poderão escolher qual módulo realizar. A carga horária total do curso é de 80 horas e 20 horas por módulo, com direito à certificação após a conclusão. Para realizar o curso, acesse a plataforma de ensino do Núcleo Estadual de Telesaúde, CESPE. Então, depois de todas essas informações, mas a gente sempre tem aquela dica que fica guardada para o momento principal, que é o final. Fala, Thalita, por favor, essa dica que é super importante. Todos responsáveis atentos a essa dica que a Thalita deixou justamente para o final. Por favor. Isso mesmo, Renata. Então, às vezes a gente guarda, né, uma garrafinha de refrigerante ou de algum suco, de alguma coisa, e coloca um material de limpeza. Às vezes a gente faz isso assim para organizar, ou compra um material de limpeza o maior, né, e aí a gente separa em garrafinhas menores. E a gente tem que ter muito cuidado com isso, porque a criança vai associar aquela garrafa a algum alimento. E o refrigerante, geralmente, né, o doce, para a criança que já conheceu, ela pode correr o risco de tomar aquilo sem saber que não pode, né, que é prejudicial, que pode levar a uma intoxicação. E a gente tem recebido também muitos casos de crianças levando essa situação por ingerir algum produto de limpeza que é muito grave. Então, muito cuidado com isso, gente. E depois acessem o nosso e-book, que tem muitas outras dicas de situações que são comuns em casa e que a gente pode prevenir, tá bom? Então, a gente só tem a agradecer. E fica a dica, não esqueçam e lembrem-se de: é preciso cuidado dentro de casa. Até a próxima, gente! Olá, crianças! Gostaram do programa de hoje? Fiquem ligadinhos que na próxima semana tem muito mais! Tchau, tchau!